Olá pessoal, bem-vindos de volta, tudo bem? Espero que sim. Vamos para mais uma receitinha. Vamos fazer mousse de limão sem liquidificador, bem simples, numa bacia. Vou colocar o leite condensado. Essa receitinha é bem simples para você fazer aí na sua casa e surpreender todo mundo e vai somente três ingredientes: creme de leite. Vou ligar a batedeira e bater por aproximadamente 2 minutinhos. Agora vou acrescentar sumo de limão aos poucos com a batedeira ligada. Se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando bastante like, que é muito importante para o crescimento aqui do canal. Caso ainda não é inscrito, aproveita para se inscrever, ativar o sino de notificação para não perder nenhum vídeo e, se puder, compartilha para que as outras pessoas assistam e que venham fazer parte aqui da família. Tudo misturado, ficou bem cremoso, como vocês podem ver. Não sei se dá para vocês verem, mas está bem cremoso. Vou transferir em uma travessa. Mas se você quiser, pode ir colocar em taças individuais e levar à geleira para ficar ainda mais consistente e ainda mais cremoso por 4 horas. Ou mais, dependendo da sua geleira. Na raspa de limão, só para dar uma decorada e deixar ainda mais lindo e com um toque especial. Isso é de preferência, se vocês quiserem, podem não colocar. Feito isso, pessoal, agora vou levar para a geleira, como eu disse, por 4 horas. E quando tiver no ponto, vou mostrar aqui para vocês. E ficou assim, bem lindo. Prontinha e ficou 5 horas de tempo e olhem só como tá linda, muito linda e gostosa. Vocês não têm noção, façam porque é muito bom mesmo. Não se esqueça de comentar aqui também, de deixar o seu comentário aqui embaixo do que você achou dessa receitinha e olhem só a cremosidade. Ai meu Deus, vocês não têm noção, vocês precisam fazer aí nas vossas casas. Então é isso, pessoal. Eu termino por aqui. Beijos no coração de todos vocês e até a próxima, se Deus quiser. Tchau!